Você já se perguntou como um grão humilde como o milho pode se transformar em um bolo de dar água na boca? Imagine um grão simples do dia a dia metamorfoseando-se em uma sobremesa que é nada menos que uma delícia culinária, uma sobremesa que não é apenas deliciosa, mas também conta uma história de transformação, uma história de mundano para mágico, de ordinário para extraordinário. Como essa alquimia acontece? Como o simples e velho fubá se torna um bolo que encanta as papilas gustativas? Curioso. Bem, fique ligado enquanto desvendamos a magia do bolo de fubá. Para começar a magia, você precisa dos ingredientes certos. Em primeiro lugar, temos o fubá, a estrela do nosso espetáculo, adicionando uma textura única e um leve sabor de nozes ao nosso bolo. Em seguida, temos a farinha, a espinha dorsal que fornece estrutura e mantém todos os nossos ingredientes juntos. Em seguida, o açúcar, nosso falador doce, equilibrando a rusticidade natural do fubá. Nossas estrelas ascendentes, o fermento em pó e uma pitada de sal, trabalham nos bastidores para garantir que nosso bolo cresça lindamente e tenha o toque certo de sabor salgado para realçar a doçura. Agora, saiu para os ingredientes úmidos: os ovos, o próprio agente de ligação da natureza, ajudam tudo a se unir e adicionar um pouco de leveza. O leite, nosso operador suave, traz umidade e leveza à massa. Em seguida, vem a manteiga, nosso realçador de sabor que adiciona riqueza e profundidade. Por último, mas não menos importante, o mel, a doce canção que faz o nosso bolo de fubá. Cantando com uma nota floral sutil. Com esses ingredientes, você está pronto para criar uma obra-prima culinária. Primeiro, vamos criar nossa mistura seca. Aqui é onde a magia começa, pessoal. Imagine uma sinfonia, mas em vez de instrumentos, temos fubá, farinha, açúcar, fermento em pó e sal. Cada um desses ingredientes desempenha um papel único e, juntos, criam uma mistura harmoniosa que forma a base do nosso bolo de fubá. Comecemos com o fubá, ele é a estrela do show fornecimento uma textura e sabor únicos que são difíceis de resistir. Agora, adicionamos um pouco de farinha à mistura. A farinha é como um amigo confiável que está sempre lá para você. Ela dá estrutura ao nosso bolo e garante que ele não desmorone sob pressão. Em seguida, temos o açúcar, doce e doce açúcar, é a melodia em nossa sinfonia, adicionando uma quantidade certa de doçura ao nosso bolo. Mas lembre-se, uma boa sinfonia não é apenas sobre a melodia, é também sobre a harmonia. É aí que o fermento em pó entra. Ele é o maestro da nossa orquestra, garantindo que tudo cresça específico e atinja as notas certas. Por fim, temos o sal, pode parecer uma adição estranha a um bolo, mas o sal é como o herói não reconhecido de nossa sinfonia, ele realça os sabores de todos os outros ingredientes e garante que eles brilhem. Agora é hora de introduzir um pouco de umidade com nossa mistura úmida. Preparamos o cenário com nossos ingredientes secos e agora é hora de criar a contraparte da mistura úmida. Vamos começar batendo alguns ovos. Estamos procurando uma textura leve e espumosa aqui, então não seja tímido. Dê uma boa batida nesses ovos até que estejam bem arejados. A seguir adicionaremos um pouco de leite este não é qualquer leite. Este é o segredo do nosso bolo. Despeje a deliciosa migalha úmida do bolo lentamente, continuando a mexer enquanto você verá a mistura começar a se transformar tornando-se uma mistura cremosa e sonhadora que é uma delícia para os sentidos, mas ainda não terminamos. É hora de um pouco de manteiga derretida se juntar à festa. É aqui que o sabor realmente começa a crescer. Misture bem, certificando-se de que está totalmente incorporado. Você notará que a mistura fica mais rica e ainda mais atraente. Finalmente, vamos adoçar o negócio com um fiozinho de mel. Que este xarope dourado vai dar ao nosso bolo uma doçura sutil que complementa perfeitamente o sabor terroso do fubá. Misture bem, garantindo que fique uniformemente distribuído por toda a mistura. O resultado é uma mistura úmida, cremosa e macia que está pronta para combinar. Preste atenção na consistência, não deve ser nem muito grossa nem muito fina, mas exatamente como uma massa bem feita. Sua mistura úmida agora deve parecer lisa e pronta para se misturar com a mistura seca. É aqui que a mágica acontece. Vamos combinar nossas misturas e assar. Vamos começar certificando-nos de que nosso forno está pré-aquecendo. Configure-o para 180 graus. Enquanto ele está se aquecendo, vamos reunir nossas misturas secas e úmidas. Lembre-se, tudo se resume ao equilíbrio, então não se apresse nesta parte. Agora, pegue sua tigela de ingredientes secos e faça um poço no centro. Isso vai ser o novo lar para nossa mistura úmida. Despeje-a suavemente, certificando-se de não respingar nenhum dos ingredientes secos para fora da tigela. Uma vez que tudo fique lá, Vamos combinar os dois, mas espere, não comece a mexer como se não houvesse amanhã. Queremos tratar nossas misturas com respeito. Mexa suavemente usando um movimento de dobragem. Imagine que a mistura é um tecido delicado que você está dobrando repetidamente. Essa técnica ajuda a manter a textura leve e fofa. Continue a dobrar até que você não consiga ver mais ingredientes secos. Aqui está uma dica: evite manipular demais. Eu sei que é tentador garantir que tudo esteja perfeitamente combinado, mas o excesso de mistura pode levar a um bolo denso, e não queremos isso. Estamos buscando um bolo leve e arejado, como um dia de verão. Portanto, quando você não puder ver mais ingredientes secos, pare de mexer. Nesse ponto, seu forno já deve estar pré-aquecido. Despeje a mistura em uma forma untada. Alise a parte superior com uma consistência para garantir que fique uniforme, e depois coloque-a no centro do forno. Configure o temporizador para 25 a 30 minutos. Enquanto o bolo assa, os aromas que encherão sua cozinha são simplesmente divinos. O doce aroma do fubá combinado com o cheiro delicioso do bolo assando é o suficiente para fazer qualquer um salivar. E agora começa o jogo de esperança. É um teste de paciência, mas confiança, vale a pena. A antecipação da primeira mordida do seu bolo de fubá caseiro faz parte da experiência de cozimento. Portanto, sente-se, relaxe e deixe o forno fazer o seu trabalho. Bem feito, você assou com sucesso um bolo de fubá. Agora, vamos garantir que ele esteja perfeitamente feito. Para verificar o bolo para ver se está pronto, você pode usar um palito de dente ou uma faca pequena e inseri-lo no centro do bolo. Se ele sair limpo ou com algumas migalhas grudadas, então parabéns, seu bolo de fubá está assado na perfeição. Agora, a paciência é fundamental. Permita que seu bolo esfrie na forma por cerca de 15 a 20 minutos. Isso facilitará a remoção da forma sem que ele se despedace e também alçará os sabores à medida que esfria. Assim que estiver frio o suficiente para manusear, vire-o delicadamente sobre um prato de servir. Ah, o doce cheiro do sucesso! Agora, você pode absolutamente saborear este bolo de fubá exatamente como ele é, mas por que não elevar o nível? Considere adicionar um fio de mel por cima. A doçura do mel combina lindamente com o sabor rústico do fubá. Ou talvez prefira uma bola do seu sorvete favorito ao lado. A diferença entre o sorvete frio e cremoso e o bolo quente é simplesmente divina. Frutas frescas ou uma pitada de açúcar em pó também podem fornecer um toque delicioso. Parabéns, seu bolo de fubá está pronto para ser devorado. Aproveite!